Fala, hacker do meu coração, professor Hélio, hacker na área, moleque. Tamo junto, mais uma aula hacker, mais uma videoaula hacker aqui no Hacker da Matemática. Vem comigo, me acompanha aqui no Hacker da Matemática, que acompanhando a gente aqui, eu tenho certeza que na prova do Enem, a sua maior nota vai ser na prova de matemática. São 5 provas, né? O Enem, 5 provas. Beleza? Primeiro domingo, dia 21 de novembro, você vai ter linguagens, redação, ciências humanas. No segundo domingo, dia 28 de novembro, isso agora é 2021, segundo domingo, 28 de novembro, você vai ter ciências da natureza e matemática. Dessas 5 provas, eu tenho certeza que a sua maior nota vai ser na prova de matemática. O professor Werner, que dá aula de redação, acompanha ele aqui também nas nossas aulas, ele fica por aí dizendo que a sua maior nota vai ser na prova de redação. É uma disputa difícil, porque é um dos melhores professores de redação do estado, o professor Werner. Né? Você acompanha aí as aulas de redação, professor Werner? Vai ser um notão a sua nota na redação. Mas a sua maior nota vai ser na matemática. Avisa lá, professor Werner, que o professor Hélio Hacker está falando. A maior nota vai ser na prova de matemática. Pegou a visão, meu hacker? Tá, tiver alguma dúvida na aula, quer acompanhar a gente mais de perto aí, vai no WhatsApp, o número tá aí no WhatsApp, me manda um zap lá, participa do nosso grupo de WhatsApp no Hacker da Matemática, manda um e-mail pra gente, hackerdamatematica@gmail.com. Moleque, quer tirar alguma dúvida no e-mail, manda um e-mail pra gente, ou segue a gente lá, clica lá, segue a gente, dá um like, segue a gente no Instagram e no YouTube, tem um canal da gente lá, a gente tira todas as dúvidas, faz essa aula aqui, faz lá no Instagram, faz no YouTube, estamos em todos os lugares, Hacker da Matemática está em todo lugar, acompanha a gente, vem comigo e nós vamos começar com a questão 4, competência 4, proporcionalidade. Vamos começar nossa videoaula aqui na competência 4, proporcionalidade. Que história é essa de competência? Tenho falado direto aqui, né? O Enem dividiu, são 45 questões de matemática no Enem, e o Enem dividiu essas 45 questões de matemática em 7 grupos, que ele chamou de competência. Competência 1, competência 2, competência 3, competência 4, competência 5, competência 6, competência 7. Pegou a visão? Competência 1, aritmética. Competência 2, geometria plana espacial. Competência 3, escalas e medidas. Competência 4, tá aí na sua tela aí, ó, proporcionalidade. Competência 5, funções e gráficos. Competência 6, gráficos e tabelas. Competência 7, estatística e probabilidade. E como que a gente trabalha aqui no Hacker da Matemática com a nossa metodologia? Resoluções de questões do Enem por competência. Resolução de questões do Enem por competência. Como é isso? Eu peguei todas as questões da história do Enem. O Enem começa em 1998, com 63 questões no total. Em 2009, ele passa para 180. E aí são 45 de matemática. É a única matéria que não divide questão com ninguém. Se você pegar as outras provas, você vai ver que elas dividem as 45 questões, por exemplo, ciências humanas, você vai ter sociologia, filosofia, história, geografia, a matemática não, 45 questões de matemática. E o Enem divide essas 45 questões de matemática em 7 grupos, que ele chama de competência. Beleza? Então você vai ter aí de 6 a 7 questões na competência 4, proporcionalidade. E o que que eu fiz? Peguei todas as questões da história do Enem e separei por competência. Fui avaliando quais questões são da competência 1, aritmética, quais questões são da competência 2, da 3, da 4, da 5, da 6, da 7. E fiz mais de 30 listas com 7 questões em cada lista para que a gente possa trabalhar aqui. E aí, por que que isso é importante? Por que que isso é a melhor forma de estudar para o Enem? Porque a gente vai ver aí, ó, na competência 4, proporcionalidade, a gente vai ver uma questão do Enem, ver o que cai e ver como cai. É como se você estivesse todo dia no dia 28 de novembro de 2021, que é o dia da prova de matemática do Enem. Essa questão, por exemplo, caiu no Enem 2016. Essa é a nossa metodologia. Tenho certeza que é a melhor forma de estudar matemática para o Enem. Porque aqui você vai hackear a matemática do Enem, vai detonar as questões do Enem e entrar na universidade. Vem comigo. Enem 2016, essa questão caiu no Enem 2016. Vamos lá? Lembrando, hein? Hack, em inglês, cortar. Nosso objetivo aqui é o quê? Cortar caminho, pegar um atalho, aprender a matemática mais rápido, mais fácil.
Tá certo? Meu compromisso é com você. Tamo junto. O Lira, levantamento rápido do índice de infestação por Aedes aegypti. Olha que bacana. O Lira A, levantamento rápido do índice de infestação por Aedes aegypti. Aedes aegypti é aquele mosquitinho preto e branco, né? Aquele mosquitinho vascaíno, botafoguense, preto e branco, que morde a gente e passa um monte de doença, né? Dengue, chikungunya, zika, sei lá, um monte de coisa aquele mosquito. É um mosquito danado. Consiste no mapeamento da infestação do mosquito Aedes aegypti. O Lira é dado pelo percentual do número de imóveis com focos do mosquito entre os escolhidos de uma região em avaliação. O Serviço de Vigilância Sanitária de um município, no mês de outubro do ano corrente, analisou Lira de 5 bairros que apresentaram o maior índice de infestação no ano anterior. Vamos lá. Questão grande, hein? Questões do Enem geralmente são questões com textos grandes, né? Os dados obtidos para cada bairro foram 1. 14 imóveis com foco de mosquito em 400 imóveis no bairro. 2. 6 imóveis com foco de mosquito em 500 imóveis no bairro. 3. 13 imóveis com foco de mosquito em 520 imóveis no bairro. 4. 9 imóveis com foco de mosquito em 360 imóveis no bairro. 5. 15 imóveis com foco de mosquito em 500 imóveis no bairro. Show! O setor de dedetização, eu sempre falei detetização, não é DD, né? O setor, né? Um professor de matemática sabe como é que é, né? No português dá umas escorregadas, né? O setor de dedetização do município definiu que o direcionamento das ações de controle iniciarão pelo bairro que apresentou o maior índice de lira, ou seja, o maior índice de infestação. As ações de controle iniciarão pelo bairro 1, 2, 3, 4, 5. Como fazer essa questão? Como hackear essa questão? Na proporcionalidade, nessa competência que está essa questão, você tem 5 assuntos que você precisa dominar. Razão, proporção, regra de 3, porcentagem e juros. Tem 5 assuntos que você precisa dominar. Razão, proporção, regra de 3, porcentagem e juros. Essa questão, você precisa hackear o conceito de razão. Nós vamos hackear agora para você. Vamos nessa? Então vamos nessa. Tá aí. Resposta certa, o bairro 1 é o bairro que está com a situação mais crítica. É o bairro que está com problema. Esse bairro aí está problemático, está danado. 14 imóveis com foco de mosquito em 400 imóveis. Por quê? Porque nós vamos calcular a porcentagem de infestação de cada um dos bairros. E aí você vai fazer um cartaz hacker aí, esse cartaz azulzão que está aí na sua tela aí, você vai fazer um cartaz hacker. O que é um cartaz hacker? Pegar uma folha de papel, uma folha de chamex, você vai escrever exatamente o que está aí. Regra de 3 universal da porcentagem. Ou regra universal da porcentagem. Como que você calcula a porcentagem que uma parte corresponde de um total? É simples, meu moleque. Aqui é hacker. Eu tô aqui. E você vai aprender matemática de modo hacker. Modo hacker ativado. Hack. Cortar caminho, pegar um atalho, aprender mais rápido, de forma direta. Faz um cartaz hacker aí, bota numa folha, porcentagem. Pega a parte, divide pelo total, multiplica por 100. Você sempre vai conseguir calcular quantos por cento uma parte corresponde de um total. Como? Assim. Pega a parte, divide pelo total, multiplica por 100. Tá aí o conceito de porcentagem. Essa regra aí é show. Faz um cartaz hack. Por que o cartaz hack? Você vai pegar esse cartaz e vai pregar na parede do seu quarto. No vidro da televisão da sala, no espelho do banheiro, má ideia, né? Na porta da geladeira, sei lá. Melhor no quarto, né? Melhor para não arrumar problema. Melhor no quarto. Outro dia eu estava falando isso com um aluno, uma turma minha presencial, numa aula presencial. A aluna falou: professor, adorei essa ideia de cartaz hacker, estou fazendo. Meu quarto está lotado de cartaz hacker. Minha mãe outro dia entrou no meu quarto, falou, deu um pulo, meu Deus! Esse quarto está parecendo um presídio, minha filha. Vem com a cela lá no presídio, tá cheio de papel, cheio de cartaz colado. Chamou o quarto da menina de presídio, coitada da menina, estava lá. Mas o importante é o quê? Aprender. Eu tenho certeza, se você botar esse cartaz hacker na parede do seu quarto, com um dia, dois, três, com uma semana, você decorou a regra universal da porcentagem, que vai te ajudar a resolver
todos os problemas de porcentagem do Enem. Se não todos, quase todos, que vai ter problema aí, mais de problemas num nível, outro patamar, entendeu? Outro patamar, vai ter problema em outro patamar, que aí vai exigir mais de você. Mas essa regra aí vai te ajudar a resolver a grande maioria dos problemas de porcentagem. Pegou a visão? Uma parte dividido pelo total vezes 100. Vamos fazer isso aí? Beleza. Foram encontrados 14 imóveis com foco de mosquito em 400. Qual é a porcentagem? 14 dividido por 400 vezes 100. Quanto é que dá 14 dividido por 400 vezes 100? Se você cortar os dois zerinhos do 100 com os dois zerinhos do 400, você vai ter 14 dividido por 4. 14 dividido por 4, 3,5. Você vai ter 3,5% de infestação. Aí alguém vai olhar aí para mim e falar, professor, por que não tem o cálculo do 2 e você botou uma tarja preta, azul? Por que você botou uma tarja azul ali? Por que no imóvel 3, ali no bairro 3, você botou uma tarja azul? Porque nós somos hacker. E aí eu vou te explicar o que é ser hacker. Agora. Vou mostrar para você o que é ser hacker. Por que eu não fiz essa conta? Olha o bairro 2, olha o bairro 2. Seis imóveis com foco de mosquito em 500 imóveis. Compara o 2 com 1. Você tem menos casa com mosquito e mais imóveis, o universo maior. É óbvio, não precisa gastar o seu tempo, meu hacker, fazendo essa conta. Compara com 1. Você ter 14 em 400, a porcentagem vai dar muito mais alta do que 6 em 500. Você tem menos cara com fogo. Ah, eu sou ruim de matemática, igual falou aqui a minha diretora aqui de cena, aqui, a Larissa e a Nayara, que chegou aqui agora, outra diretora de cena aqui, a minha chefe aqui, só mulheres aqui comandando em mim, comandando a cena. Ah, eu sou péssimo, até as duas estão ali balançando. É verdade, professor, tem razão. Mas você tem menos casa e tem mais casa pesquisa, a porcentagem vai ser muito menor. Precisa fazer o cálculo, meu hacker, gastar os seus preciosos 3 minutos que você tem para fazer essa questão, gastar seus preciosos 3 minutos no bairro 2, gastar segundos para fazer. O noob vai fazer. O noob maluco vai sair correndo, vai fazer. Você que é hacker não vai fazer. Olha o bairro 3, outro exemplo, o bairro 3. Né? Você tem menos, ó, compara o 3 com o 1. O 1 tem 14. 14 mosquitos. O 3 tem 13 mosquitos, então tem menos. E o universo? No 1 são 400 casas, no 3 são 520, vai ter um percentual muito menor. Porra, meu hacker, né? Ó, usa o bom senso, usa toda a sua sagacidade, aqui tem que ser sagaz. Então não preciso fazer a conta nem do 2 nem do 3, se eu comparar com o 1, já sei que o 1 é maior. O 4, qual o problema do 4? O 4 eu tenho menos mosquito, 9. No 1 eu tenho 14, mas no 4 eu tenho menos casa. Pode ser que a porcentagem pode dar por ali. Aí como eu tenho menos casa e tenho menos mosquito, aí eu tenho que fazer. 9 dividido por 360 vezes 100. 9 dividido por 360 vezes 100, 2,5% de mosquito aí no bairro 4. A infestação está em 2,5%. E no bairro 5? Eu tenho 15 mosquito maior do que 1. Aí um noobzinho apressado, aí o percentual vai ser maior. Você tem mais mosquito, mas você tem muito mais casas. Em 500 casas, tem que fazer o cálculo, que pode não ser maior. Você teria um percentual maior se fosse 15 e o mesmo número de casas lá de cima do 1, 400. Mas aqui deu 500, então tem que fazer o cálculo. 15 dividido por 500 vezes 100. Você vai chegar num percentual de mosquito de 3% de mosquito aí no bairro 5. Qual é o bairro aonde vamos começar a nossa operação mosquito? Ah, moleque! Operação hackear mosquito. Qual o bairro que nós vamos começar? Qual o bairro que nós vamos começar? Ih, rapaz, não coloquei a resposta, não? Mas aí você, hackeando, vamos voltar lá. Qual o bairro que a gente vai começar? Letra A, no bairro 1. Letra A, o bairro 1 é o bairro onde a gente vai começar a nossa operação mosquito. Foi isso que a questão perguntou, não foi? Não foi isso? O setor de dedetização do município definiu que o direcionamento das ações de controle iniciarão pelo bairro que apresentou o maior índice do Lira. As ações de controle iniciarão pelo bairro, letra A, bairro 1, que tem 3,5% de mosquito.
Competência 5, meu hacker, funções e gráficos, competência 5, funções e gráficos. Nessa competência aí, você vai ter toda a parte de álgebra. Ah, aqui é o terror da garotada, né, galera? Vê o X, fica maluco já, né? Aqui no Hacker da Matemática, você vai ver que o X aqui é moleza. Vamos hackear esse X aí. Toda a parte de álgebra vai aparecer na competência 5, funções e gráficos. Você vai ter que saber as equações, as funções, as inequações. Você tem que saber que o gráfico da função do primeiro grau é uma reta. Ela pode ser uma reta crescente, pode ser uma reta decrescente. Crescente está subindo, decrescente está caindo. Você tem que saber que o gráfico da função do segundo grau é uma parábola, né? Voltada para cima, quando A é positivo, parábola voltada para baixo, quando A é negativo. Pegou a visão, meu hacker? Vamos hackear, então, a questão da competência 5 aí. Essa questão caiu no Enem 2016, né? Essa questão caiu no Enem 2016. Segunda aplicação, algumas edições do Enem, raramente, aconteceu isso, acho que em 2009, aconteceu em 2016. Em 2009, aconteceu o roubo do Enem. Né? Um profissional, um funcionário de uma gráfica, pegou uma prova do Enem, dobrou e botou atrás da calça assim e saiu com ela do trabalho. Isso é um negócio super sigiloso, tem que ser super criterioso, mas tinham câmeras filmando, pegaram e tal. Tem vídeo, tem livro escrito sobre isso. Esse funcionário vendeu a prova para um cursinho. O cursinho resolveu a prova do Enem uma semana antes do Enem. Quando chegou no dia do Enem, o cara saiu do Enem, um aluno daquele cursinho, um repórter, fica ali que esse repórter fica ali fazendo a matéria do Enem, né? E aí, o que você achou da prova de matemática? Aí o cara desavisado, o noobzinho saiu lá da prova, achei moleza, meu professor de matemática resolveu as questões todas, semana passada, lá na sala de aula. Aí o repórter, como assim? Aí, pô, essa história é massa. Aí a Polícia Federal foi em cima, foi no cursinho, aí investigaram, descobriram toda o roubo do Enem. Brasil teve que fazer um novo Enem. Foi feito um Enem em novembro, o Enem foi cancelado, todo mundo fez um Enem em dezembro, aconteceu em 2009. Em 2016 aconteceu algum problema. Eu não lembro se foi apagão. Aconteceu alguma coisa em 2016 que parte do Brasil teve que fazer uma segunda aplicação. Essa questão, então, caiu na segunda aplicação. Mas não foi todo mundo, não. Não foi cancelado igual 2009, não. Em trabalho escolar, João foi convidado a calcular as áreas de vários... Olha a área aí, ó. Olha o que eu tô falando aí, ó. Olha a área aí, ó. Área de vários quadrados diferentes, dispostos em sequência da esquerda para a direita, como mostra a figura. Quadrado de lado 1, quadrado de lado 2, quadrado de lado 3, quadrado de lado 4, quadrado de lado 5, quadrado de lado 6. Qual é a área do quadrado de lado 1? 1 vezes 1, 1. Quadrado de lado 2, qual é a área? 2 vezes 2, né? Base vezes altura. É isso que é área, base vezes altura. Fórmula básica de área, 4. Quadrado de lado 3, 3 vezes 3, 9. Quadrado de lado 4, 4 vezes 4, 16. Porque a altura ali não aparece ali na figura, mas a altura é a mesma da base, porque é um quadrado. Meu moleque faz assim, dur, dur, papai, dur. Pegou a visão? Quadrado de lado 5. Base é 5, altura é 5, por isso que é um quadrado. Os quatro lados iguais, 5 vezes 5, 25. E o quadrado de lado 6, área 36. E assim sucessivamente, show? O primeiro quadrado da sequência tem lado medindo 1 centímetro, ali é 1 centímetro, mas não importa a unidade, metro, centímetro, qualquer unidade. O segundo quadrado tem lado medindo 2, o terceiro 3, o quarto 4, assim sucessivamente. O objetivo do trabalho é identificar em quanto a área de cada quadrado da sequência excede a área do quadrado anterior. Pegou a visão? Então, primeiro quadradinho, 1, área 1. Segundo quadradinho, lado 2, área 4. Quanto é que essa área aqui excede, é maior? Excede é maior que o primeiro. 4 menos 1, 3. Então, a diferença é 3. Beleza? A área do quadrado que ocupa a posição N na sequência foi representado por AN, para N maior ou igual a 2. O valor da diferença AN menos AN menos 1, AN é o da frente. AN menos 1 é 1 atrás, né? Beleza? Então, ele quer saber o valor da diferença, mas ele quer a função. Ele quer a função. Caraca! Aí o cara vai olhar, né? A Nayara já olhou para a Larissa, ele já falou, caraca, esse professor está de brincadeira. Nayara, pega a visão aí. Nós vamos hackear essa matemática, você vai entender. Olha aí, as áreas.
Olha as áreas aí. Área 1, 1 ao quadrado. Área 2, 2 ao quadrado. Área 3, 3 ao quadrado. Área 4, 4 ao quadrado. Área 5, 5 ao quadrado. Área 6, 6 ao quadrado. Pegou a visão? Área N. Qual vai ser a área do quadrado de lado N? N ao quadrado. Ele só está querendo que você faça as coisas com letra e não com números. Beleza. Você está olhando os números? Entendeu os números? Vamos para a letra. O cara falou, você sai do número e ir para a letra. Ou você entendeu o número, vai para a letra. A N, quem é a área do quadrado de lado N? N ao quadrado. Pegou a visão? A1, quadrado 1, é o A1, 1 ao quadrado. A2, 2 ao quadrado. A3, 3 ao quadrado. A4, A4 ao quadrado. A5, 5 ao quadrado. A6, 6 ao quadrado. A N, N ao quadrado. Pô, meu nome. Pô, meu nome não, meu hacker. Pô, meu hacker. Beleza. E o AN menos 1? Quem que é o AN menos 1? Que é o anterior, o quadradinho antes do N. É o N menos 1. É N menos 1 ao quadrado. O que, que o exercício quer? Que você dê a diferença do N ao quadrado menos N menos 1 ao quadrado. Ele quer a diferença do quadradinho da frente menos o de trás. Beleza? Como eu fiz, ó. Qual é a diferença do quadradinho 2 para o 1? 2 ao quadrado, 4. 4 menos 1, 3. Qual a diferença do quadradinho 4 por 3? A área do 4 é 16, que é 4 ao quadrado. A área do 3 é 9. Quanto é que dá 16 menos 9, meu hacker? 7. Beleza, você deu a diferença do quadradinho da frente menos o de trás. Só que ele quer a diferença do quadradinho N menos o N menos 1. Beleza. A N, a área de N é N ao quadrado, menos N menos 1 ao quadrado. Aí você tem que saber o produto notável. Beleza? N menos 1 ao quadrado, quadrado do primeiro, N ao quadrado, menos 2 vezes o primeiro vezes o segundo, 2 vezes N vezes 1, 2N, mais o quadrado do segundo, mais 1. Então, N menos 1 ao quadrado é N menos 1 vezes N menos 1. É só fazer. N ao quadrado menos 2N mais 1. Pode usar produtos notáveis. N ao quadrado menos N ao quadrado, corta. Está ali cortadinho na sua tela aí, bem bonitinho. Beleza? Cortadinho. O que, que vai sobrar? Mais menos com menos 2N, mais 2N. Menos com mais 1, menos 1. Vai sobrar o mais 2N menos 1. Então, AN menos AN menos 1 é igual a 2N menos 1. Resposta certa, letra A. A expressão algébrica aí é 2N menos 1. Show de bola? Achou meio complicado? Ainda não pegou a visão? Sabe o que você faz? Segredo. Eu vou contar um segredo, mas só para você. Não conta para ninguém, não. Para você aprender matemática de forma definitiva. Amanhã, tenta fazer essa questão sozinho. Não conseguiu? Olha a minha solução. Depois de amanhã, tenta de novo fazer sozinho. Não conseguiu? Olha a minha solução na videoaula. Show! No terceiro dia, você vai conseguir fazer a questão sozinho e nunca mais vai esquecer. Tamo junto? É assim que um hacker faz matemática. Show de bola? Vamos para a competência 6? Bora nessa. Competência 6, gráficos e tabelas. Eu falei que essa competência é a competência mais fácil de todas, né? Eles vão te dar um gráfico ou uma tabela, pedir para você concluir alguma coisa a partir disso. Vamos nessa? Essa questão caiu no Enem em 2011. O termo agronegócio não se refere apenas à agricultura e à pecuária, pois as atividades ligadas a essa produção incluem fornecedores de equipamentos, serviços para a zona rural, industrialização e comercialização dos produtos, é verdade. O gráfico seguinte mostra a participação percentual do agronegócio no PIB brasileiro. Tá aí o gráfico bonitão aí, a participação do agronegócio no PIB brasileiro. Veio crescendo de 98 até 2003, depois deu uma queda até 2006, depois voltou a crescer a partir de 2008. Show de bola. Beleza. Esse gráfico foi usado em uma palestra na qual o orador ressaltou uma queda na participação do agronegócio no PIB brasileiro e a posterior recuperação dessa participação em termos percentuais. Segundo o gráfico, o período de queda ocorreu entre os anos de... Letra A, B, C, D e E. Vamos ver o período de queda. Gente, questão muito fácil, né? Questão classificada como fácil, você não tem conta nenhuma, é só interpretar, é só olhar o período de queda aí. Né? Por favor,
Né? Tá aí o período de queda. De 2003 até 2006 foi o período de queda e posterior recuperação. A partir de 2006 o gráfico volta a subir. Queda, o gráfico cai. E recuperação, o gráfico sobe. Por favor, questão muito fácil. Um hacker, letra C, um hacker vai matar aí tranquilamente. Show de bola? Tamo junto? Bola pra frente. Vamos nessa. Então vamos lá. Competência 7, estatística e probabilidade. Essa questão caiu no Enem de 2015. Em uma central de atendimento, 100 pessoas receberam senhas numeradas de 1 até 100. Show de bola? Pegou a visão? Então, 100 pessoas receberam senhas numeradas de 1 até 100. Cada pessoa recebeu um número. Uma das senhas é sorteada ao acaso. Qual é a probabilidade de a senha sorteada ser um número de 1 até 20? Essa é uma probabilidade simples, fácil de calcular, questão fácil do Enem 2015. Se você tem 100 números e quer saber a probabilidade de sortear um número de 1 até 20, a probabilidade é 20 sobre 100. A probabilidade segue a mesma regra da regra universal da porcentagem. Pede que a parte divide pelo total e multiplica por 100. Pode multiplicar por 100 ou não na probabilidade, tanto faz. Então, qual é a probabilidade de você sortear um número de 1 a 20? É 20 sobre 100. De 100 números que você tem para sortear, você quer que caia entre o 1 e o 20, de 1 a 20. Então, você tem 20 sobre 100. Você tem uma probabilidade aí de 20% de sortear um número de 1 até 20. Probabilidade de 20%. E se fosse de 1 a 30? 30%. Fosse de 1 a 40? 40%. Fosse de 1 a 50? 50%. Quanto maior a quantidade de números, mais você vai aumentando a sua probabilidade. Pegou a visão, meu hacker? Resposta certa, letra C. 20 sobre 100. Dificuldade aí? Na competência 7, questão tranquila, né? Probabilidade simples, questão muito tranquila. Estamos chegando ao final da nossa, videoaula aqui, mas antes eu queria fazer um hack matemático aí. Eu coloquei uma lâmina aí, ó. A probabilidade, a parte sobre o total. A probabilidade pode ser escrita na forma de fração, que é só pegar a parte sobre o total, tá aí a fração. A probabilidade pode ser escrita na forma decimal, aí você tem que dividir 20 sobre 100, que vai dar 0,2, também pode ser escrito na forma decimal, e aí a sua probabilidade vai da escala de 0 até 1. Né? E a probabilidade, que é o mais comum, que é o quadro azul embaixo aí, ela pode ser escrita na forma de porcentagem. 20 sobre 100 vezes 100, aquela regra universal da porcentagem. Parte sobre o total vezes 100. Isso vai dar 20%. Então você pode escrever a probabilidade na forma de fração, 20 sobre 100, na forma decimal, 0,2, e na forma de porcentagem, 20%. Pegou a visão, meu hacker? Isso é legal, isso é importante, hein? O Enem trabalha com as três formas. Beleza, meu hacker? Chegando ao final de mais uma videoaula nossa aqui. Quer participar do nosso grupo de WhatsApp, do grupo de WhatsApp do Hacker da Matemática? Nosso telefone está aí. Manda um zap e eu coloco você lá no time Hacker, Hacker da Matemática. Quer tirar alguma dúvida por e-mail? hackerdamatematica@gmail.com. hackerdamatematica@gmail.com. E acompanha, segue a gente lá no Instagram e escreve lá no nosso canal, no YouTube. Tire suas dúvidas, todo dia tem um vídeo novo lá. Show de bola? Tamo junto, encerrando nossa videoaula por aqui. Um prazer imenso estar com vocês. Não esqueça da frase, nada deve parecer impossível de mudar. Show de bola? Nada deve parecer impossível de mudar. Você pode e você vai mudar a sua realidade com muito estudo, com muita dedicação, acompanhando as nossas videoaulas aqui no canal, né? Cursinho especial aí, acompanha aí todas as aulas de todas as matérias que eu tenho certeza que você vai mudar a sua realidade. Eu mudei a minha realidade um dia e você vai mudar a sua, tá certo? Nada deve parecer impossível de mudar. Bertolt Brecht. Tamo junto? Grande abraço, até a próxima. Valeu!